e sejam muito bem-vindos ao canal da Pig Tars. Hoje eu vou falar um pouco das tarraxas SG510, que é a série luxo da Botô. E essa série evoluiu através de melhorias, mantendo a alta tecnologia como padrão. Com o aprimoramento das engrenagens de encaixe de precisão, essas tarraxas acabaram tendo um giro macio e preciso na afinação. O sistema MGT é um mecanismo de travamento das cordas através da roldana traseira, possibilitando afinações precisas, estabilidade e velocidade. E uma característica interessante desse modelo é que o pegador é em alumínio, o que deixa a tarraxa ainda bem mais leve. As tarraxas com trava da linha MGT vão ajudar a manter a afinação estável da sua guitarra. O sistema de travamento pelo botão traseiro proporciona facilidade e rapidez na operação de colocação das cordas. Nas tarraxas com travas, a corda não deve ser enrolada no poste. Você deve passar a corda pela furação, esticar a corda e travar. Depois, se for da sua preferência, corta o excesso de corda e pronto. Mas caso você tenha dúvidas sobre como colocar as cordas nesse tipo de tarraxa, eu vou deixar aqui na descrição e no card um vídeo que eu fiz com o mesmo procedimento de colocação das cordas. E as especificações são: conjunto 6 em linha, precisão da afinação 1,18, tamanho 25,6 mm, orifício de montagem de 45 graus, botão tipo A07 de alumínio, mas você pode escolher outros modelos também, hastes Rock Solid, que impede a vibração da torre, lubrificação Lubriplate, para ação suave e vida útil mais longa, e Magnum Trade, que é um afinador de travamento de estilo tradicional com botão giratório. E elas estão disponíveis nas cores cromado, cromado escovado, dourado, dourado escovado, preto, preto cosmo e níquel escovado. Então é isso, pessoal. Para mais informações, acesse os nossos contatos aqui abaixo na descrição. Um forte abraço e até o próximo vídeo.